Bem-vindos, gamers de todas as eras. Hoje é dia de nostalgia, porque vamos viajar no tempo e reviver os 15 jogos esquecidos que fizeram do PlayStation 1 uma verdadeira lenda. Mas antes de iniciarmos nossa aventura, não se esqueçam de deixar aquele like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhum conteúdo. Tenchu, Stealth Assassins é um jogo de ação ninja com foco no stealth. Você assume o papel de um ninja, Hikimaru ou Ayami, e sua missão é completar 11 níveis open world, cuidadosamente evitando seus inimigos e usando as suas habilidades como um ninja para completar as missões. Há um sistema de alerta no jogo, onde se você não for discreto, seus inimigos serão avisados da sua presença, tornando sua missão mais difícil. Você pode usar diferentes armas e táticas ninja, como shurikens e cordas para escalar paredes, para enfrentar seus inimigos. What? The Mummy para PS1 é um jogo de ação e aventura em terceira pessoa baseado no filme de mesmo nome de 1999. Você joga como Rick O'Connell, um soldado que acidentalmente liberta Imhotep, um sacerdote egípcio antigo que foi momificado vivo. O jogo conta com um misto de combate e resolução de quebra-cabeças, enquanto você luta contra Imhotep e seus seguidores e também resolve enigmas egípcios antigos para avançar pelos níveis. O visual e o gameplay do jogo eram bastante padrão para a época, mas fizeram um bom trabalho em capturar a atmosfera e o sentimento do filme. Corre! É o diabo! Vigilante 8. Second Offense era a sequela do original Vigilante 8, ambos sendo jogos de tiro em terceira pessoa em tempo real. Os jogadores controlavam diversos veículos pesados, como caminhões, tratores e muito mais. O jogo possuía um grande modo história, em que o jogador iria de missão em missão, tentando parar a organização misteriosa chamada da Sinistra de dominar o mundo. Havia diversos chefes e inimigos únicos, além de power-ups e upgrades de armas. No Fear Downhill Mountain Biking era um jogo de corrida de montanha que colocava você no controle de uma bicicleta de montanha, descendo a beira da montanha a alta velocidade. Seu objetivo era chegar até o final do percurso sem cair ou bater em obstáculos. O jogo teve um visual fenomenal e foi considerado um dos melhores jogos de montanha da época. Além de uma jogabilidade frenética e incrível gráficos, ele também tinha uma seleção de locais bem diversa. Você poderia montar na Noruega, na África, no EUA, e em várias outras locações. Xena Warrior Princess para PS1 foi um sucesso. O jogo tem gráficos impressionantes, com cenários como florestas, montanhas e castelos, e os personagens são detalhados e bem animados. O gameplay é desafiador, com diversos inimigos e desafios. As lutas em si são bem divertidas, com combos de ataques e movimentos especiais que fazem a Xena uma força para ser reconhecida. Além disso, o jogo tem uma trilha sonora épica, com batidas enérgicas que complementam perfeitamente as cenas de ação.
Sheep Raider era um jogo de ação e estratégia no qual o jogador tentava roubar ovelhas de um pasto protegido por um cachorro pastor. O jogo tinha gráficos coloridos e estilizados e um humor engraçado baseado nos desenhos animados Looney Tunes. O Sheep Raider foi um dos poucos jogos para o PS1 que recebeu uma tradução oficial para o português brasileiro, o que foi uma grande vantagem para a comunidade de jogadores brasileira. Os níveis. Em cada um desses níveis, você terá de roubar uma ovelha de Sam Sheepdog e colocá-la no gol. Caso tenha sucesso, poderá ir para o próximo desafio e assim por diante, até finalmente ter roubado todo o rebanho. Porém, e essa é realmente uma restrição, a ovelha precisa estar intacta ao final de cada nível. Em Sheep Raider, o jogador precisava usar suas habilidades de stealth e planejamento para desviar do cachorro pastor e sequestrar o máximo de ovelhas possível, em vários níveis cada vez mais difíceis. Profissão ladrão. Ladrão. Ladrão com muito orgulho. Rival Schools. United by Fate é um clássico jogo de luta 3D desenvolvido pela Capcom, lançado para o PlayStation em 1998. O jogo tem uma enorme variedade de estudantes e professores de diferentes escolas, cada um com seu próprio estilo de luta e habilidades únicas. A história se passa no mundo dos estudantes e professores que se unem para enfrentar uma organização misteriosa chamada Alunos Maus, que estão causando caos e perturbando a paz. Em Siphon Filter 3, você segue a história de Gabe Logan, um agente especial que luta contra uma organização terrorista. O jogo tem uma pegada mais tática que o anterior, com mais variedade de armas e habilidades para explorar. Você precisa se esconder, flanquejar e usar táticas inteligentes para derrotar inimigos. E o game também tem uma dificuldade bastante adequada, com cenários que ficam progressivamente mais difíceis conforme você avança na história. A franquia era um must-have na época do PS1, com o seu blend perfeito entre ação frenética e mistérios de espionagem. Os jogadores se tornavam um agente governamental infiltrado, cuspindo fogo e correndo atrás dos vilões. Os gráficos podiam não ser os melhores, mas o gameplay era viciante. Small Soldiers era tão divertido. A jogabilidade era bem parecida com outros jogos de tiro em terceira pessoa. Mas o que dava um charme especial era o fato de serem pequenos soldados de brinquedo, fazendo malabarismo com pistolas e bombas. A história se passava em um mundo onde soldados de brinquedo possuídos pela maligna computadora Gorgonite estavam tomando conta do mundo dos humanos. A história seguia a jornada dos personagens principais. O Sheep, um soldado amigável, e o Archer, um soldado maligno, que deviam combinar esforços para derrotar o maléfico Gorgonite. Crisis Beat era um jogo de luta, onde você escolhia um par de personagens para enfrentar terroristas que sequestraram um navio cruzeiro. O estilo de jogo é bem parecido com o da franquia Final Fight, sabe? Com aquele estilo de jogo onde você sai por aí dando porrada nos vilões. O game era bem maneiro, mas não foi muito famoso na época. O game tinha uma história bem clichê, tipo, você está naquele navio e de repente os terroristas aparecem, e é você contra eles, batendo e dando porrada em todos eles até chegar no chefe final.
Parasite Eve é um RPG de terror lançado para o PlayStation em 1998, baseado no romance homônimo de Hideaki Senna. Você assume o papel de Aya Brea, uma agente de polícia que luta contra um monstro feito de células humanas mutantes. O jogo combina elementos de ação e RPG, com turnos e combates em tempo real. Além do enredo apavorante, o jogo tem um dos melhores sistemas de combate de todos os RPGs. Você pode usar armas, magias e habilidades especiais em seus combates, e o sistema de atributos e níveis de crescimento dos personagens é bastante robusto. A história também é genuinamente sinistra, com personagens complexos e uma trilha sonora assustadora. Wan era conhecido por seus níveis muito bem designados e sua história engajante, em que o John Kane se depara com uma conspiração em que um grupo maligno está experimentando com tecnologia genética para criar seres humanos híbridos. Então, o John Kane tem que ir em missões de ação para derrotar os inimigos híbridos e destruir as instalações da organização maligna. Ele é capaz de usar suas habilidades de tiro e acrobacia para superar os obstáculos e encontrar as respostas que procura. Einhander era um clássico de tiro em 2D, onde você controlava um caçador de recompensas que pilotava um caça robótico com duas mãos. O foco do game era destruir inimigos e objetivos inimigos, enquanto se movia pelas fases. Você podia atirar com as duas mãos do caça, além de usar especiais armas extras como bombas e lasers. Além disso, o game tinha uma história basicamente belicosa de uma guerra entre duas facções no espaço. Neste game de ação, você vai controlar os membros do Quarteto Fantástico enquanto enfrenta as ameaças intergalácticas. Para conseguir salvar o mundo, você terá que aproveitar ao máximo as habilidades dos personagens. Mr. Fantástico pode se alongar, o Human Torch lança chamas, a Invisible Woman cria campos de força e o Thing é muito forte. Tomba é um jogo em plataforma muito peculiar. Ele se passa em uma ilha e a jogabilidade é um misto de RPG com elementos Metroidvania. A história envolve Tomba, um personagem de cabelo rosa, que precisa salvar sua ilha dos malvados porcos Koma e recuperar o brinco de ouro do seu avô. O jogo é bem colorido e cômico, e você tem que resolver vários quebra-cabeças e desafios para seguir com a história. Cada área tem seus próprios tipos de obstáculos e desafios únicos. Então você tem que usar todas as habilidades de Tomba. Tomba também pode subir e descer em árvores, escalar paredes e pulos super longos, tudo isso para encontrar itens úteis e desafiar os chefes. O jogo também tem um sistema de level up, em que você ganha pontos de experiência para melhorar suas estatísticas, como força e velocidade. Esta jornada em conjunto por memórias nostálgicas foi um verdadeiro privilégio. Não se esqueçam de deixar o like, se inscreverem no canal e compartilhar com seus companheiros de console. Lembre-se de que o legado dos games nunca morre e que sempre haverá novas aventuras por vir. Tamo junto, até a próxima quest!